STM Beats. How did you find a way to run from the city of the sun? You could have stayed, it's only over when the day is done. Cabeça metropolitano, faz a abertura de bola para a França, aceitou, pé direito, levantou na cara do gol, bate a cabeça, gol! Gol! Do Metropolitano! De novo a cavadinha, e que cavadinha na cabeça, na medida do Jardel! This is our last chance to leave it all behind. Raise your voice, raise your power, power. Matheus puxou, deu tapinha no meio, Jardel de volta, a enfiada em profundidade, a bola é boa, vem o Metropolitano. A invertida, o Metropolitano recebe de volta, Jardel faz 1-2, lançamento é bom nas costas, e vem Daniel Bahia. De 20 anos de idade, ele aí com a camisa do Avaí. Saiu Jardel. Girando para o lado esquerdo ali, para fazer o domínio na jogada. Juan inverte ali no meio, Roberto escapa, consegue achar Jardel, desce o metrô, abertura no meio é boa. Na esquerda, jogador de muita habilidade no meio, marca muito também. Lance perdido, o Alisson faz um toque bonito, Maguinho vem pelo lado esquerdo, tentou tocar mais atrás, Jardel, o torcedor aplaudiu. Cai nos pés do Erivelton, tem mais um gol, rodada movimentada, Jardel recebeu, tem campo aberto, Jardel bateu pro gol, defendeu Felipe Alves.
Remember the mother, the real, the very, the silver, the camera.